Olá, amigos, amigas. Mostrarei aqui uma forma mais fácil de se acessar o Facebook, acessar seu perfil do Facebook. Geralmente, ao acessar o site do Facebook, você digita o seu e-mail e a sua senha. Veja só. E-mail geralmente é longo, você tem que digitar algumas palavras, né? Aqui para a página inicial, aqui minha irmã, minhas primas bonitas, minha irmã. Bem, você vai ao seu perfil e após e aqui na URL do Facebook do seu perfil, você marca o nome que tiver após a barra. Tem www.facebook.com/fulano-de-tal. Você copia após a barra. Então, Eros968 é o meu nome de usuário. Eu vou sair. E a partir de agora, para eu acessar, ao invés de eu digitar aquele e-mail eternamente longo, isso é uma redundância, né? Eu vou digitar aqui, copiar o Eros968. O seu pode ser Paula256, Pátia, alguma coisa. Então você copiou, colou ali, aí, entrou com a senha, entrar. Muito mais rápido, muito mais simples do que entrar com e-mail. Bem, é isso aí. Boa sorte e tchau!